correndo, tá correndo. Tomou um Breninho, você tá caputo, Breninho. Cagada. Cagada? Cagada. Vou nem puxar a porcentagem lá, vou nem puxar a porcentagem. Eita, boa. Cuidado, cuidado, não abre muito. Boa. Rapaz, esse Breninho joga bem, viu, tropa? Nem é insano, Breninho. Também. Morre. Coisa linda, gostei de ver o Breni jogar, hein, rapaziada. Chat, aqui é o lugar pra você revelar a sua habilidade. Ai, mano. Ah, vai.